momento, Geralt tomou o controle. Consertamos o que tinha possibilitado isso e reaplicamos nossa vontade coletiva. Mas o dano e além do que nós pensávamos. Sem a ajuda de Quan Chi, o feitiço que nos criou falharia. Todas as nossas almas morreriam. Nós libertamos o feiticeiro do cativeiro. Mas após nos curar, ele nos traiu. Quis nos tornar escravos dele novamente. O combate foi feroz. Mesmo assim, nós persistimos. Buscamos força nas habilidades de nossas almas combinadas. Agora cabe a nós decidir o nosso futuro. Conciliar nossos desejos será difícil, mas necessário. Do contrário, nós seremos consumidos por uma guerra civil.